Fala pessoal, beleza? Olha só a caixinha de um Siena fazendo barulho no tirar do pé, assim. Tá andando assim, tira o pé, faz um barulho. Vou montar aqui pra mostrar pra vocês se de repente é o rolamento aqui do pinhão ou parece que centra assim a coroa. De repente parece que pode estar estourado algum rolamento. É bem estranho o barulho, mas vamos desmontar aqui pra ver o que aconteceu. Caixinha girinal, hein? Pelo jeito a quinta já foi feita. Com cola. Só que aqui não foi mexido, mas a quinta já foi trocada. Tu vai ver, legal. Por? Isso é a melhor coisa, nem pegar a calcinha. Mas tu pegar pra fazer, eu tenho o resto. No mínimo, 4,5 aqui. Ô pai, esse carro aí na verdade é de um amigo meu muito da antiga, entendeu? Ele ficou sabendo que eu trabalho em câmbio automático, agora para o carro, e daí, mas o carro dele é bem íntegro, tá? Ele sempre teve, os carros dele são bem íntegros, tio. Ô pai. Desmontado, pessoal. Vamos ver o que aconteceu agora. Bom, esse rolamento aqui tá mega estourado. E aí tem mais coisa aqui. Olha o tanto de limalha aqui, ó. Só de tu ver as limalhas aqui, ó. Olha aí de limalha. Já dá pra ver que tem coisa muito errada. Algo tá moendo aqui dentro.
Algo de errado não está certo. Ah, aqui está um bom feitor. Olha aí. Pega um pra mostrar. Será que diminuiu, pessoal, o negócio? Olha aí. Quadrado, rolamento. Foi o pior que eu andei no carro e não fazia um barulho assim, ó. Ele fazia barulho mais no tirar do pé. Que coisa impressionante. Mas olha isso aqui. Bem que eu vi com o barulho aí muito estranho. Olha aqui. Então é isso, pessoal. Mais um videozinho aí mostrando o dia a dia da oficina, mostrando na prática aí, ó, mais um defeito. E o defeito, né? Estragou o rolamento do pinhão. Valeu, forte abraço, fique com Deus.